vez, Walter, estamos aqui, essa é a 9ª edição do Anuário Caminhos dos Campos Gerais, um material produzido pelo Jornal da Manhã e pelo Portal A Rede com o objetivo de colocar na vitrine todas as potencialidades aqui da nossa região. São 9 anos que retratam um pouco desse desenvolvimento regional aqui dos Campos Gerais, a chegada de novas grandes indústrias, a expansão industrial, o fortalecimento do agronegócio, da atividade turística principalmente também. Então o livro no ar ele vem retratando sempre esse desenvolvimento socioeconômico da região. Nesse ano em particular a gente está abordando o tema inovação, para mostrar aos turistas, aos investidores, que Ponta Grossa e região dos Campos Gerais se destacam não apenas pela localização privilegiada, a proximidade com o porto, as saídas para todas as regiões do país, o entroncamento rodoferroviário, mas também pela infraestrutura, pela mão de obra qualificada e também, que é o tema do anuário, as novas ideias, as boas ideias inovadoras de prefeituras e poder público e também as empresas de iniciativa privada. Então nós temos várias iniciativas de empresas e poder público que fazem com que a região dos Campos Gerais também se coloque em uma posição de vanguarda em relação a outras regiões do estado e até mesmo do país. Então esse é o objetivo do nosso anuário, da sua 9ª edição, que é justamente colocar na vitrine esses indicadores socioeconômicos que por si só vendem a nossa região, mostram quanto a nossa região é forte e é grande e é capaz de continuar se expandindo cada vez mais. Valeu, parabéns, Luíra, e sucesso sempre. Tá? Obrigado. Ponta Grossa e toda a região agradece. Eu que agradeço, muito obrigado. Valeu. Muito a região, né? É um anuário de 26 municípios dessa próspera região onde habitamos, que é a região dos Campos Gerais, e essa coleta de informações e dados vai nutrir pessoas que têm interesse em investir na região, os próprios empresários, comerciantes daqui, mas também outras empresas que vão conhecer mais as riquezas, a organização e tudo que contém, né, a região aqui dos Campos Gerais. Quanto Sicredi, é uma satisfação receber esse evento, que é do Jornal da Manhã, uma parceria, porque a Sicredi Campos Gerais também é da região, congrega municípios aqui da região, e nós acreditamos que eventos como esse ajudam a fomentar uma melhor organização da nossa sociedade. Perfeito. E a Sicredi está sempre presente, né, aos eventos que fazem com que a nossa região, os Campos Gerais como um todo, passe por um desenvolvimento cada vez maior, né, Marcos? É um dos focos do Sicredi, é apoiar o desenvolvimento da nossa região. Nós somos uma cooperativa regional, embora façamos parte do sistema nacional, mas como regional, nós queremos sempre estar apoiando aqui o fomento, o desenvolvimento da nossa região. Então eventos como esse ajudam aí a valorizar a autoestima das pessoas. Nós temos aqui um ambiente agradável, um ambiente que serve a região. É para isso também que a nossa sede foi edificada aqui em Ponta Grossa, para servir toda a região e poder então contribuir na realização de eventos como o de hoje aqui. Perfeito. Obrigado, sucesso sempre. Obrigado, se quer estar à disposição de todos. Thank you.
ano que vem, que vai completar os 10 anos do anuário. Um projeto que nasceu em 2010 e se consolidou. Se consolidou como uma referência em Ponta Grossa, na região dos Campos Gerais. A gente vem atualizando os dados econômicos e trazendo sempre as principais lideranças da cidade, da região, num evento, sempre no mês de junho e julho de cada ano aqui em Ponta Grossa. Quais são as novidades aí para esse ano? Qual foi o foco maior desse anuário, Marcos? A gente veio com o tema inovação, que ele vem muito alavancado em cima da realidade do país hoje, né? Todos os empresários, todas as pessoas têm que inovar, trazer, melhorar suas gestões, melhorar seus produtos para poder sobreviver dessa nova realidade aí que se impõe para todos nós. Perfeito, sucesso! Obrigado! Projeta a cidade, demonstrando acima de tudo os nossos valores. Então eu sou muito agradecido como cidadão pelo trabalho que o Jornal da Manhã realiza na edição do anuário todos os anos, trazendo as novidades, as prospecções de Ponta Grossa para o Brasil e para o mundo. Nos ajudam a divulgar a nossa região dos Campos Gerais para o Brasil e para o mundo e, mais do que isso, internamente consegue unir todas as forças da região num evento só. E isso é importante, porque é a oportunidade daí do Estado, enfim, dos governos passarem a sua mensagem do que estão fazendo pelo turismo e também do que esperam dos municípios na ação intensa nesta área. Então, esse anuário é um sucesso sempre. É uma agenda positiva extraordinária e é uma oportunidade que nós temos de falar com o turismo, com todos os envolvidos.